Aí, ó, tá dando umas painhas. As ovelhas. Casca de feijão verde. É a casca, né? Casca do feijão verde. As ovelhas. Aí tudo tu compra, Zé. É, aqui eu? Tudo é comprado, né? É. Estamos aqui no carro, nós, daqui nós vamos lá olhar uns porcos que ele tem lá. Mastado. É mastado, né? Aqui está mastado. É a Vitória. É a chefe, né? É, essa daí é a minha menina, ela tem um canal também. E você ainda andou em Mamoeiro? Andei, vim lá ontem. E foi? Foi. Mas rapaz, e que dia que vai aparecer na casinha do Taipo pra comer aquele caldo? Vamos fazer um caldo lá. Você gosta de caldo? Já vem do caldo. Já vem do caldo? Já. Eita, acaba desenrolado aí, agora vai ficar forte. É. Vem do caldo ali, Valmir, conhece o Valmir? Conheço. É, eu também gosto de tomar um caldinho ali também. Viu? Pois é. Que dia andou no Mamoeiro? Eu andei no Mamoeiro a semana passada. Eu fui até lá na casa de Neguinha. E de lá eu fui na casa da minha irmã. Foi? É. Conhece Corme do Mamoeiro? Corme? Sim. Corme é cunhado meu, ele é junto com a irmã minha. Corme é dono do terreno, né? É, ele tem um terreninho, a casinha lá no meio. É, eu sei, conheço. Ele é junto com a irmã minha. É, com a Aparecida. Manuza, né? Não, não. Aparecida. Aparecida. É. Pois é. Depois eu vou aqui. Valeu. Viu? Tchau. No dia 30 nós dança ou não dança? Eita, André, vai ter forró aí? Vai, dia 30. Eu não acredito, não. Pedro Jacó ainda dança? Oxê. Hã? Dança a noite toda. Eita, pega uma nega nova, dança mesmo? Oxê! É capaz dela não aguentar, né? Ela pra todo canto. É só. Eita, menina, aí é desenrolado mesmo. Eu não sou matatado, não. O que matata é o gelo, a pessoa. É. O matata é se judiar. É verdade. Eu sou zelado. Graças a Deus. Quem se zela é eu mesmo, eu que me zelo. Tô mentindo? Tá, não, tá falando a verdade. É. Se você tiver, você é meu rojão no dia 30, mais vida, conhece vida? Conheço. É? É um homem que nunca foi na delegacia aí, viu? É, é verdade. Pois é. Pois é, pois vou lá. Pois é, tá. Tchau. Então, pessoal, eu vim ali, né? Encontrei nosso amigo Pedro Jacó e a gente já chegamos aqui. Aqui é nas baias aqui dos porcos que nosso amigo criador Raiz cria. É, as meninas estão tudo aí. Ele tá filmando ali, gente, já. Aí é criador Raiz. Por isso que eu digo a vocês. Que ele é criador Raiz por isso. Porque ele cria lá na casa dele. Cria aqui, né? Aqui encostado na casa da mãe dele. E é isso aí, gente. E o chiqueiro dele é assim, ó. É desse jeito que eu quero fazer lá. Desse jeitinho aqui, ó. Aqui tem um mais ou menos uns 2,5 metros por 3, por 4, né? Não. 2,5 por 3,5. Eu. Você viu lá, Pedro Jacó? Ainda. Fiz um videozinho lá, bati um papozinho mais ele. É. Ele disse que dança muito forró ainda, viu, Zé? Ele disse que dança muito forró. Ele disse que se a nega for nova e não aguentar, corre. E aqui tá com quase 90, né? É. É mais de 90. Pô. Ali é desenrolado. Sim, aí. Aqui dava pra ter puxado mais um ali, né? Mas assim, esse aqui tá bom demais. Eu quero fazer dois, é desse. Quero fazer dois, deixa feito aqui. Criar uns porquinhos também, porque meu terreno dá pra fazer. É bom que não. Quero uma placa que eu tenho aqui, segurar a gente. Você vê que não tem mau cheiro. Tem não, aqui não incomoda ninguém. Ó, essa daqui eu fiz porque eu tenho uma porca que era. Que nessa daí ela segurar a gente que tava, não. Eu fiz essa daqui.
Aí dessa daqui eu fiz essas outras que tava aqui. Mostrar. É isso aí, pessoal. Vamos olhar mais ali. Ele tem mais, viu? Ele tem mais. Aqui tinha muito chiqueiro, aqui era de galinha, era tudo. Ele levou tudo pra lá, ué. Vitória faz um vídeo. Só daqui, né? Assim dá aquela trombona lá. Tá vendo? Agora são bonitinhos, né? São jeitinho deles. Essa aqui é de outro chique. Essa aqui é aquela raça que tu mandou pra mim, ó. Da Piatra. Essa daí é a Piatra, né? Ah, por isso que ela é baixa. Aqui é ali, é meu bonitinho. É, mas é de outro chique. E essa aqui é a barra canaia. Aqui não tá aqui. Não tá assim. Essa aqui é a barra canaia. Coisinha linda do papai. Que coisinha linda é essa, rapaz? Olha, pessoal, como é bonitinho. É lindo demais esse coitinho. Ai, aquela dali é bonitinha. Tu queria uma dessa? Hã? Ela é fofinha. A Viviane com a camisa de Vitória. Tem um bolo vermelho. Hã? Aqui, né? Manda com vermelho lá do Fiqueira, essa daqui, ó. E é? A fena aí. Aí, se você quer fazer uma baixa, o dinheiro bom. Ela vai ter a casinha dela aí. É verdade. Vai ter... Aí aqui, Zé, tu passa só uma linha pouca e já... Não, já sabe não, é só varra aí, tá varrendo. Varre, põe e joga fora. Tem gente que deixa a cebola porque quer, né? Porque aí... Eu vou limpar, ela faz as necessidades, o cabo limpo aí e pronto. Ele é que tem cedo de incomodar, né? Não, que não incomoda ninguém, vizinho nem nada, não. É isso? Aí aqui tem ração, não? Aqui é a ração, aqui. Vou colocar pra ela, né? Passar um vinho de aqui, né? Você tem esse trabalho, né? Só chegou aqui, ó. Aqui, ó. Aí eu vou aí. Vou tomar água no poço e pronto. E aí, furou e já era. Qual é o trabalho aí? Porque eles comem só essas coisas assim? Não, eles comem resto de comida também. Resto de comida, né? É. Pronto, eu quero comprar uns assim, né? Porque ração a gente não pode ter muito, né? Direto, toda hora eu acabo... Você aqui. Vai dar ração uma vez no dia, né? Um pouquinho. Um pouquinho aí, pronto. Fica que eu dei aí, né? Bem rebocadinho aqui, né? Era aqui a... Essa aqui era casinha tua, que tu morava. Vem que eu morava aqui. Você viu lá a casa dele, né? Deus abençoou, ele fez uma casa lá na cidade. Até afastado um pouco, né? Mas é quase na cidade mesmo. Cria galinha, olha aí, chega. Foi tu mesmo que fez esse reboco, não? Aqui foi um colega meu que fez. Alisou com a colher. Foi. Ficou bonzinho. Foi um pedinho ali, né? Eu morei bastante tempo aqui ainda. Tá se alimentando aí. Ela vai ser maior que aquela lá de fora, viu, né? Rapaz, tá bonita. Quanto é que a gente encontra uma nuvia dessa? Essa daí. Do jeito que essa daqui tá. Daí no tempo tem aqui tem uns 3 meses mais ou menos. Compra por 250. Tá bom, preço, tá caro não. E qual era aquele que tu vendia por 250 bacu em rindo? Era daquele dali daquela baia ali. Piatran? É. Hã? Dali. É mais caro, né? A raça. Não, é a mesma raça, porque era menor, né? Vai imitar um pouco. Ah, tem que ser. É desse tamanho tu venda do. Essa de lá, do pé da parede. Ah, é 250. É. Essa de cá é de outra raça, né? Feito de outro chiqueiro, né? Aí é marcado? Aí é uns 350 por aí. E é, é. Então somos uns animais diferentes, raça diferente, né? Só que é danado que ele é o Piatran que come qualquer coisa. Esse daí, lavagem? É. Porque tu aviciou, foi? Acostumei, né? Acostumou. E essa de lá do pé da parede também é boa. Você já manjava lá do tamanho, né? Do chiqueiro ali. Vai ter um pouco maior do que essa ali. Não, ali tá um boi, é. Ali pode jogar macaxeira. Resta de comida, mata, até mata elas comem. Joga a raçãozinha pros outros lá, né? Bora lá. Viviane, a menina do sertão. Vitória aqui também. Nada. Gostou do porquinho, Vitória? Estamos dando uma viajada, saindo um pouco de casa, né? Hã? Ele é grandão. É grande, tem... Entra lá para nós tirar em foto. Não, Deus me livre. É, não mexe não. Oi.
essa porca. É uma porca. É uma porca. Olha o tamanho dela. Vou tirar uma foto com ela. Tu quer entrar lá? Não. Segura aqui. Tu vai entrar? Tu vai entrar. Tu vai entrar? Tainha vai entrar. Tá, mas a foto? Olha aí, pessoal. O criador vai sair, eu já tirei uma fotinha. Vai, meu filho, pode ir. É medrosa, viu? É grandona e mansinha a bichinha. Só tem tamanho, mas... Aí, ó. Valeu. É grandona. Vai crescer muito, né, ainda, viu? Vai, falta um vídeo. Crescer muito ainda. Vai ficar aqui e passar pra aqui, brincado. Zé, tu tinha umas maior ou era essa daí mesmo, quando eu vim aqui? Ah, mas o tamanho, né? Ah, a altura fica meio real. É. Mas era em pé, se ela fosse em pé. Aí se ela fosse em pé, é o tamanho da gente mesmo. Agora você quer ver eu entrar aqui, essa aqui é com o filhote dela. Eu acabo nem eu, até pra eu entrar, eu trabalho. Você tá com o filhote dela. Valente. É. O filhote ela fica brava. Isso, Vitória. Ela tá defendendo o filho dela, né? É, ela tá certa. É. Que eu tinha, eu montava era nele, no barrão. Eita. Olha o tamanho dela, eu tenho foto. Pô, na comunidade, meu canal, eu tenho foto. Vou botar dele no barrão. No barrão, né? Eu vi. É isso aí, pessoal. O vídeo foi esse. Eu já fizemos vídeo lá na casa de Criador Raiz. Pessoal, vocês mais vão ver aí que vão lá no canal dele. Vou deixar o link do canal dele aqui. Quem quiser visitar ele, né? Eu quero agradecer, assim, aquela senhora de ontem lá, né, que foi no canal. É, Maria Zezita que foi. Maria Zezita, gratidão, eu vi seu comentário lá, que Deus abençoe, viu? Quero agradecer a Cineia aí também, a Viviane, né? É, isso aí. Viviane, Vitória. Vem me visitar aqui, Deus possa estar abençoando, viu? É isso aí, né? E Gilmar tá lá, Gilmar disse que vai vir aí. Se não for o ano que vem, Deus quiser, nós chamamos por aí. As portas estão abertas, viu, Gilmar? Vou fazer aquele café pra nós tomar e vamos por aqui. Valeu!